tu disseste ontem que tinha. Não importa o sítio que tenha luta ou não, meu, nós. No sítio que nós vamos nunca tem nada. Uau, não tem merda nenhuma aqui nesta casa. Toda a filha da puta da Açor, meu. Não são. Uau. Obrigado. Por que será que quando eu vou às casas nunca tenho um chest? Thank you.
já lutearam esta merda toda. Não parece. Uau, tinha um chest no caminho. Sei lá. Acertei 20. Ele ainda está ali. Matei. E o teammate onde é que tem? Eu ia acertar no gajo, só que o gajo do nada simplesmente ele desvia-se. Claro que ele mata o outro. O outro tem shotgun roxo, o caralho. Tem muitos materiais, tive muitos materiais desse caixa. Ok. Estou mais gajo, né? Ele passou direto. Não tem. Deixa para baixo e entra no túnel depois. Vamos para a tal montanha de gelo. Chegas aqui, mandas um salto.
Estás a brincar com o gajo, vazou. Vazou o caralho, é que vazou. Matei-o. O quê, mano? Eu só mando um tiro de 30, meu. Ou vamos para cima, rapaz. Não queres voltar para a montanha? É a SMG dourada. Olha, o amigo do outro estava aqui. Ele está a ver, Chuck Jug, ele está a super açor. Hello? O gajo é muito bom. Já não tem ninguém no drone. Eu nunca consegui ver através do mesmo, mas ok. Certo? Yeah. Ah, isso sempre deu. Tipo, na pontinha, tipo, na ponta, dá, sempre deu para ver, mas tipo, assim lá no meio, nunca deu. Eu diria ir para estas montanhas, não? What the fuck? Eu esque... Ui, o que é? Eu deixei bandagens por um... Por rido play. E ele está-me a mirar. Esse gajo é muito ruim, o de lá de cima, meu. Eu estava completamente parado, o gajo era um tiro de sniper pesada. E é óbvio, os dois gajos têm sniper pesada. Olha, aquele gajo lá em cima vai levá-las. O gajo já tá cá em cima. Fora este aqui. Anda cá, Miguel. Comigo, Miguel. Está aqui ó, à minha frente. Oh mano, ele está a suor. Ele vai me matar. Oh mano, a sério. Oh. Que nojo, meu. Meu, tu ficas a matar o outro, meu. Que nojo. Mano, que nojo. Quais é a cena dos gajos acabarem, meu? Quais é a cena? Ah, meu, foda-se. Claro, ele viu que ia morrer, ele me fodeu-me, né?
Puta que pariu. Pega numa sniper pesada. Tua direita, direita, é isso. What the fuck? Mano, que nojo, meu. O filho da puta dá-me 100 e tais, eu dou 30. Foda-se. Tu mataste o homem. Eu não matei nenhum gajo aí em cima. Não, aquele gajo era o gajo que estava aí, tipo, o outro que eu matei, tipo, aquele coelho. Era o teammate desse aí. E era esse, e era esse. Ele desceu para baixo. Ya. Então aquele. O teammate daquele era aquele. E aí, esse foi o que eu matei. Foi o que eu matei. E o teammate. E o ti oh. E o teammate desse aí que, tá, que eu matei, ele veio para cima da montanha, aquele que tava, que tu disseste estava em cima de mim. E era esse que me matou agora, é que tu mataste. Ya. O gajo vai para a montanha. Ah não, está por aqui. O gajo pode ter arco, parece, e pode te acertar assim um sem caixa. Oh Miguel, só para cima, mais para cima, mais para cima. Só mais. Olha, em baixo de ti. Ele gastou o quê, meu? O gajo é muito burro. O gajo deve ser bom, só para. Cuidado com este em sniper. O gajo é burro. Ele desceu para baixo. Não sei se reparaste. Ah, ok. Vai para só mais tipo isso. Se o gajo se mata para a zona, o gajo é um. O gajo é burro. What the fuck? What the fuck? O que é que foi isto? O que é que foi isto? Ei!